time to sort out all the fights, yeah. To sort out all the lies. Oh baby, yeah. Oh, no. There was a part of me that knew that, and still I'm caught by surprise. Oh. I thought you'd always be mine. Oh, yeah. I guess our dreams fell asleep. There's no passion in the comatose. Yeah. Baby going down, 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 down. Yeah. Baby going down, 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 down. Yeah. Tried so hard to stay afloat. Yeah, we keep moving like the river goes. Yeah. Baby going down, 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 down. Yeah. Yeah. And I thought it's time I'm letting you go. This time I know it for sure. Just thought I should let you know. Olá, meu povo lindo! Que maravilha ter vocês por aqui! Vocês estão bem? Esperamos em Papai do Céu que estejam todos em paz, com a mente tranquila e com muita saúde. Bem-vindos a mais um vlog. Você está no canal Andréia e André na Real, um casal cristão mostrando a sua rotina em tempo real. O vídeo de hoje, como sempre, é mais um vlog, no qual vocês vão acompanhar a nossa rotina de sábado. Vocês vão ver o que a gente vai fazer aqui. Vai ser uma rotina bem simples, bem básica, porque já tá tudo organizado, né? Durante a semana, a gente passa a semana toda aí organizando tudo. Daí, no final de semana, tem menos coisas para fazer, né? A minha tarefa principal hoje vai ser varrer o quintal e molhar as plantas da garagem e do jardim. E depois vocês vão acompanhando aí o que vai acontecer no vídeo de hoje, tá certo? Desde já eu agradeço a sua presença aqui. Peço por gentileza que você não esqueça de deixar de presente aquele gostei pra gente, de fazer um comentário carinhoso aqui embaixo, de se inscrever no canal se você ainda não for inscrito e de compartilhar com quem vocês conhecem, porque afinal de contas, aqui no canal Andréia e André na Real, vocês não acompanham só a nossa rotina, vocês também participam junto com a gente, aprendem também junto com a gente as meditações da Palavra de Deus. Estou estudando o livro de Apocalipse, estou aprendendo muito. E eu tenho certeza que quem está me acompanhando está aprendendo também junto com a gente, tá certo? Então, bora lá para mais um vídeo. Que Papai do Céu abençoe a todos. Bom, meus amores, vamos lá a mais um trecho do livro O Estudo do Apocalipse. Dando continuidade à leitura. No vlog passado, eu parei no seguinte parágrafo. No ministério terreno do Senhor Jesus, temos dois grandes exemplos, o jovem rico e Zaqueu. Para o primeiro, o Senhor Jesus disse: se queres ser perfeito, vai, vende os teus bens, dá aos pobres e terás um tesouro no céu. Depois vem e segue-me. Tendo, porém, o jovem ouvido esta palavra, retirou-se triste, por ser dono de muitas propriedades. Essa passagem está lá em Mateus, capítulo 19, versículos 21 e 22. As suas muitas propriedades impediram aquele jovem de ser perfeito, ter um tesouro nos céus e seguir ao Senhor Jesus.
mas com Zaqueu foi totalmente diferente. Quando o Senhor Jesus estava na sua casa, ele que era o chefe dos coletores de impostos e, portanto, um homem muito rico, levantando-se disse: Senhor, resolvo dar aos pobres a metade dos meus bens, e se em alguma coisa tenho defraudado alguém, restituo 4 vezes mais. Então Jesus lhe disse: Hoje houve salvação nesta casa, pois que também este é filho de Abraão. Essa passagem está em Lucas, capítulo 19, versículos 8 e 9. Verificamos assim que a riqueza do jovem rico lhe serviu como um laço no coração, impedindo a sua entrada na vida eterna. Já a riqueza de Zaqueu não o impediu de abraçar a fé no Senhor Jesus, porque o seu coração não estava amarrado a ela. Ai daquele que tem o seu coração preso às coisas deste mundo. A igreja de Laodiceia se encontrava em profunda pobreza espiritual, pois estava amarrada à riqueza material. Em contrapartida, a igreja de Esmirna estava vivendo em tribulação e pobreza, por estar agarrada às coisas espirituais. Temos aqui, portanto, os ricos pobres de Esmirna e os pobres ricos de Laodiceia. A igreja de Esmirna tomou sobre si voluntariamente a tribulação e a renúncia, porque amava o Senhor Jesus acima de tudo. Por isso mesmo, ela é uma das igrejas que o Senhor não teve de repreender. Pelo contrário, ele a fortaleceu e estimulou, tendo em vista as situações difíceis pelas quais ela ainda teria de passar. Lá no livro de Apocalipse, capítulo 2, versículo 10, diz assim: Não temas as coisas que tens de sofrer. Eis que o mal está para lançar em prisão alguns dentre vós, para ser dispostos à prova, e tereis tribulação de 10 dias. Ser fiel até a morte, e dar-te-ei a coroa da vida. A fidelidade que o Senhor Jesus requer de nós não é só a de mantermos a nossa confissão de fé cristã até a morte, não, mas também a de mantermos o exalar do seu perfume durante toda a nossa vida. Como? Por meio de um comportamento cristão de verdade, pois ele deseja que os incrédulos vejam a sua divindade através de nós, não apenas com palavras, mas sobretudo com atitudes cristãs cristalinas. Não é de admirar que para aqueles cristãos de Esmirna a promessa aos vencedores seja tão reduzida. Em Apocalipse, capítulo 2, versículo 11, diz: O vencedor de nenhum modo sofrerá dano da segunda morte. Existem 2 tipos de morte, a física e a segunda morte, a espiritual. Quem nasce uma vez tem de morrer 2 vezes, mas quem nasce 2 vezes morre 1 vez. Vejamos, aquele que recebe somente a vida física de sua mãe e, portanto, nasce só 1 vez, morre 2 vezes, a morte física e depois a morte espiritual, isto é, a que não tem fim. Tal pessoa sofre as torturas do lago de fogo por toda a eternidade. Quem, por sua vez, nasce 2 vezes, física e espiritualmente, pela fé no Senhor Jesus Cristo, recebe a vida eterna. Por isso, morre somente 1 vez. Esta morte única nada mais é que retornar à casa do Eterno Pai. Bom, meus amores, finalizamos aqui a história da Igreja de Esmirna.
No próximo vlog, eu vou começar a carta à igreja em Pérgamo. Eu espero que vocês estejam sendo ajudados e abençoados com essa leitura do livro do Apocalipse, assim como eu estou sendo. Estou aprendendo muita coisa no qual eu não sabia. Então, vamos dar continuidade ao vlog. Muito obrigada por ainda estar aqui comigo. E não esqueça de deixar aquele gostei de presente pra gente. Bom, meus amores, jardim cuidado, quintal varrido e quartos e sala organizados. Agora é a hora de partir para a cozinha e guardar toda a louça que está no escorredor. Bora lá! I just wanna hold you. I just wanna look into your eyes and tell you that I want you. You know you make me feel so alive. Can't stop thinking about you day and night. Love it when you kiss me, love it when we touch. Every time I'm down here, you make me smile. You're the solution. Gente, olha que fartura chegando aqui em casa. Couve, olha. Alface. O que, que tem aí, amor? Couve, alface? Couve, alface, acho que tem escarola, selga, coentro. Ah, sei que tem um monte de coisa. Gente, olha só. Que belezinha, gente. Vai dar mais de uma semana isso daqui, não vai não? Acho que dá. Eita. Tira aí, amor, pra mostrar pra eles o que, que tem aí. Alface crespa, couve, mais uma alface crespa, coentro. Diretamente da roça, gente, pensa. Uma alface lisa. O rapaz que a gente comprava antes, ele voltou a plantar, gente. A gente está muito lisa. Feliz com isso. Escarola, né, mãe? Não, esse alface. Esse aqui eu esqueci o nome desse alface. Repolho. Mais uma alface lisa. Eita, que fartura, meu Deus. O que, que tem lá naquela sacola lá? Aqui é giló, cebola e... Você passou no mercadinho, né? É. Depois você mostra pra eles. O que, que é isso aí? Catalônia. Catalônia. E a selga? Olha aqui a selga. Olha o tamanho dessa selga. Meu Deus do céu. Vira de frente, amor. Tirado na hora. Olha isso, gente. Que fartura. Vamos lá naquela sacolinha lá pra mostrar o que, que tem lá. Aqui eu comprei um pouquinho de cebola, que eu vou fazer aqui no molho, né? Ah, tá. E a gente foi na casa do nosso genro e ele fez um molhinho lá de... Limão. De pimenta, né, amor? É. E giló. Eu não achei a pimenta. Não achou a pimenta. Mas eu vou dar um jeito. E é isso, gente. Que maravilha, né? Que maravilha de fartura. O rapaz voltou a plantar agora. A gente tá fazendo a festa, né, amor? Ele voltou a plantar e eu passei lá. Sobrou bastante verdura que o pessoal também não dá valor. Às vezes o cara planta, tem uma clientela,
Mas o cliente não passa lá para pegar, entendeu? Então, às vezes ele estava saindo agora e falou que tinha sobrado bastante verdura. Eu falei: "Ah, meu, faz um pacote, eu levo tudo, dou para minha mãe, dou para alguém Arremata lá". logo. É. Aí ele fez um pacote lá, eu peguei tudo, rematei as verduras dele, penso até que eu ia vender na rua. Mas eu dei um pouquinho pro meu primo, pra minha mãe. O meu irmão também pegou e ainda sobrou esse monte aqui. Se a gente Saúde, vai. gente, isso é saúde. E aí, Olha lá. com só pra. Tipo, pra incentivar ele a plantar, né? Porque quando falta, você vai no mercado, você paga, você vai ser obrigado a pagar o preço que tá lá. E esse rapaz aqui, ele tem um preço bom das verduras. Então eu prefiro pegar nele, é fresquinho, ele tira na hora. E a verdura do cara é É top, que top. nem é top na galáxia, que nem as pessoas falam. Mas é isso daí. Tá É aqui isso, as verduras. gente. Ele passou a manhã toda trabalhando, tá super cansado. Agora ele vai almoçar. A marmita já tá quentinha ali, saladinha pronta. A gente vai almoçar. E eu intimei ele, gente, que eu quero sair depois do almoço. É, Ele vai ter que se virar para me levar para algum lugar. Aí vocês vão com nós. vamos ver, né? Vamos ver. Tá um sol tão bonito, ficar dentro de casa pra quê, né, gente? Então vamos almoçar. Bom, meus amores, terminamos de almoçar. Tá uma tardezinha tão gostosa, graças a Deus. A gente vai dar um cheguinho ali no centro de Embu das Artes, a gente vai levar vocês com a gente. O carro tá muito sujo por fora. Eu dei uma limpadinha nele por dentro hoje, mas por fora tá muito sujo. Se a gente não limpar, a gente vai passar vergonha amanhã na igreja porque ele tá muito sujo. Então a gente vai no lava rápido, lá no centro do Imbu, lavar ele. E depois a gente vai ver o que a gente vai fazer por lá e a gente vai mostrando para vocês, tá certo? Aí eu vou mostrar para vocês o percurso também daqui de casa até o centro. Né? É? É isso aí, pessoal. Vamos que vamos. Mais um dia, graças a Deus. Vamos ali jogar uma água no crequento. E daqui a pouco a gente vai mostrar para vocês. A gente vai dar uma volta lá em É, algum lugar. vocês vão vendo aí conforme as coisas forem acontecendo, tá bom? Então, muito obrigada por estar até aqui com a gente no vídeo e não esquece de deixar o seu joinha. Amores, a gente deu uma voltinha aqui pelo centro do Embu. A gente não gravou muito, gente. Hoje aqui no Embu, final de semana, sábado e domingo, é um dia que os turistas vêm visitar a cidade, vêm visitar o comércio, as lojas. E tinha muita gente, daí eu fiquei meio sem jeito de gravar, né?
A gente visitou algumas lojinhas que vende pet também. Só que tinha muita gente, né? E é chato gravar, né? A gente aproveitou comer um milho cozido também lá na praça. E aqui... Tem um senhorzinho lá, né? Que tava fazendo milho. É. Conversamos com um senhorzinho assim. 82 anos ele tem. Um senhorzinho de idade, que ele já tem bastante experiência de vida e ele gosta de conversar. É ele que é o dono da banca de milho. E, gente, pesquisem aí, gente, na internet sobre Embu das Artes. Embu das Artes é uma cidade turística, uma cidade linda. E a gente que mora aqui, a gente não dá muito valor, né? Não sai muito para passear, para conhecer os pontos turísticos da cidade, para visitar os pontos turísticos da cidade. Então, hoje a gente resolveu fazer isso. A gente tirou a tarde de sábado para fazer isso. Pena que eu não pude mostrar para vocês, porque fica chato gravar, né? Tá cheio de gente lá, cheio de visitante, então nem todo mundo gosta, né? Então é isso, meu povo lindo. O vlog de hoje é um vlog bem simplesinho mesmo, um vlog de sábado. Mas o importante é que a gente tá tranquilo, que tá tudo bem e esperamos que aí do outro lado também esteja tudo bem na vida de vocês, tá bom? E a gente agora vai passar aqui no mercado para comprar um chocolate para Cássia, que ela mandou mensagem querendo um chocolate. Então a gente vai comprar para ela. E vamos encerrando por aqui. Muito obrigada por ter ficado conosco o vlog todo. Que Papai do Céu te abençoe, te dando muita paz, muita saúde física, mental e espiritual a você e a todos da sua família. Um ótimo final de semana para vocês e até... no próximo vídeo. Ele tava dirigindo, por isso que ele quase não falou. Se cuidem. Tchau, pessoal. Fica com Deus. Até a próxima. I bet you think that I should calm down. And that I'm overthinking everything about you. And that we're good the way we are. You don't, it's not that long since I met you for the first time. You know we should work it out. You know we should work it out before.